M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Dracula stealing my heart. Claudine Wolfie make me howl at the moon. You're a final fish in this lagoon. Cleo denial, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Voltando atrás. Parece que todo mundo tá no espírito da véspera do ano novo Monster. Esse vai ser o melhor ano de todos. Todos meus amigos têm grandes planos pro ano novo. Só faltam alguns segundos pra meia-noite. 8, 7. Eu não estou preparada pra 2013. Nossa, fui eu que fiz isso? Frankie, o que que tá acontecendo? Não toque em nada até eu descobrir como dar um jeito nisso. Olha só pra eles, tão animados com o ano novo. Eu queria estar assim. Vamos ver a Claudinha aqui. Vou lançar minha própria linha de roupas fashiontásticas. A palavra do ano pra Cleo em 2013, dominar, é claro. Claro que você vai curar escoliose cranial. Hit, o que você tá fazendo? O quê? Não montando um forte com zumbis, com certeza. Psiu, psiu. A opereta vai escrever uma ópera rockabilly. A Vênus vai organizar a limpeza da praia escura. A Rebeca vai saltar com foguete sobre Monster High. Estão vendo? Todo monstro que eu conheço tem planos pra 2013. Todos exceto eu. Não é muito mais legal não saber o que vai acontecer? Talvez. Há tantas surpresas esperando por você no ano novo. É, você tem razão. Ei! Desde quando você ficou tão esperto? É tipo um segredo, mas o Hitster tem um cérebro gigante aqui. Está tudo bem em não saber o que vai acontecer. Quer saber? Agora estou bem animada para 2013. 3, 2, 1! Feliz ano novo! Adeus ano velho e feliz ano Monster. Descubra mais em monsterhigh.com.br. Comemore com Monster High. 2013, Monster sonhos serão reais. Feliz ano Monster!